Muito bom dia, colega Luciano Valentim. Saudamos também os estimados telespectadores da TV Sucesso, também da rádio. Sabemos também, Luciano, que somos acompanhados pelas redes sociais. Temos sim uma notícia de última hora. Devo referenciar que os nossos colegas estiveram de plantão durante a manhã toda, portanto, desta quinta-feira, junto à Escola Central do Partido Frelimo, a nível da província de Maputo, ou se quisermos, na cidade da Matola, de onde recebemos, portanto, uma informação de que há um alegado imbróglio, um barulho instalado, portanto, no seio da Frelimo, mais em particular na agremiação dos antigos combatentes, porque do seio dos combatentes surge uma figura incontornável, uma figura bastante, portanto, importante na história da Frelimo. Falamos sim de Oscar Monteiro, que é, portanto, foi também antigo combatente, e é natural que estivesse, portanto, neste encontro do qual fazemos menção. O que acontece é que, no meio desta reunião, Oscar Monteiro questionou a sucessão de Filipe Nyusi para as presidenciais de 9 de outubro. Entretanto, tal questionamento não foi visto com bons olhos pelo presidente da CLIN, que é também o presidente da Frelimo, ou então o presidente da República, Filipe Jacinto Nyusi. O momento foi marcado de muita estranheza, onde, depois de tal questionamento de Oscar Monteiro, os jornalistas presentes na sala também foram, de certo modo, vaiados ou então escorraçados do local, porque a questão da sucessão está, de facto, a trazer muito desconforto no seio da Frelimo. Em algum momento, Oscar Monteiro foi até, portanto, foi dito que se sentasse, foi ordenado a que se sentasse, a que não prosseguisse com aquela que era a sua indagação, a sua questão, a sua preocupação em torno desta questão toda da sucessão. Só para termos uma ideia de quem é Oscar Monteiro, não é uma figura, se me permitir o termo, Luciano, não é um novo membro da Frelimo, é um veterano da luta armada. Foi, portanto, ministro no governo de Samora Machel, ministro da Informação no governo de Samora Machel, é membro sénior da Frelimo. A sua voz é também importante e provavelmente seja uma voz respaldada de alguns outros camaradas que também fazem parte, portanto, dessa agremiação política. Vamos então ouvir aqui os pronunciamentos de Oscar Monteiro a nível da Escola Central da Frelimo. E que me tocou muito, E espero que, depois do que eu vou dizer aqui, que é muito breve, como é próprio dos pontos de ordem, as nossas relações continuam boas e fraternas, como tem sido desde que nos conhecemos. Camarada Presidente, esta agenda toca questões internas organizativas da nossa associação. E esses pontos têm que ser discutidos de tempos a tempos. Mas não podem ignorar as questões mais importantes que o país tem que enfrentar. Permitam-me uma expressão de outros. Há um elefante nesta sala, que é as eleições, a sucessão do poder. Estamos demasiado atrasados e arriscamos a vitória se continuarmos neste caminho. A sociedade também tem outras expectativas sobre esta reunião. Infelizmente, o nosso Comitê Central não se tem mostrado à altura. Permitam dizer, com a mesma franqueza com que nós devemos falar e que deve nos caracterizar durante esta reunião. Então, o que eu proponho é que nos enderecemos ao problema principal que se põe no nosso país, que é a designação do processo de sucessão do camarada Presidente Jacinto Nyusi. E Paulo, e que me tocou muito. Muito bem, tal como o estimado telespectador está surpreso, a nossa equipe de reportagem também foi surpreendida com esta situação em que fomos impedidos de continuar a gravar, portanto, os pronunciamentos de Oscar Monteiro a nível da reunião da CLIN. Este, portanto, é um acontecimento que acaba de ter lugar a nível da Escola Central da Frelimo,
os nossos colegas, o jornalista e apresentador Ernesto Martinho e também César Mariquel, que é o nosso colega cinematográfico, foram simplesmente impedidos de continuar a gravar, portanto, esta que era a preocupação de um dos membros séniores da Frelimo, tal como dizíamos no início desta locução, um membro incontornável do partido do Batuque e da Massaroca, o partido que suporta o governo, portanto, o partido Frelimo. Oscar Monteiro, dizíamos antes que foi ministro da Informação no governo de Samora Machel, é, portanto, um membro sénior desta agremiação política, tem um parecer, portanto, bastante relevante, tem um parecer que, de alguma forma, também representa a preocupação da sociedade. Toda a gente quer saber sobre a questão da sucessão. É ou não tabu? É ou não, portanto, um assunto em aberto? É ou não o direito que os moçambicanos têm à informação de saber quem são os prováveis, portanto, sucessores, não só da Frelimo? É um assunto que, infelizmente, o país está a atravessar a nível das três maiores formações políticas, o Partido Frelimo, o Partido Renamo, o Partido MDM, que são os partidos com centro parlamentar, ainda não avançaram com um provável cabeça de lista, um provável, portanto, sucessor nas respectivas presidências destas agremiações políticas. Daí que este assunto está a ser visto com muita estranheza. A nossa equipe de reportagem foi impedida de continuar a captar estas imagens, captar o som, portanto, das palavras que eram proferidas, portanto, por Oscar Monteiro. A equipe, a assessoria do Presidente da República, de alguma forma, chegou até, digamos, a desrespeitar a nossa equipe de reportagem, o nosso colega jornalista e apresentador Ernesto Martinho e César Mariquel, que foram impedidos de continuar a exercer o seu trabalho, e não se sabe o porquê, portanto, de tanta estranheza, o porquê de tanta, diga-se, o porquê da falta de abertura na revelação, portanto, de quem seria o provável sucessor de Filipe Nunes para as presidenciais de 9 de outubro. Luciano Valentim, eu vou devolver assim a palavra. Fizemos esta interrupção aí ao nível do Casos do Dia para trazer esta informação de última hora. Atenção que é uma informação que continuaremos a atualizar nos subsequentes blocos noticiosos. Afinal de contas, a nossa equipe esteve lá posicionada, Ernesto Martinho e César Mariquel, e vão de facto trazer esta informação com muito mais propriedade nos subsequentes blocos noticiosos. Luciano Valentim. Muito obrigado, Clemente Carlos, por esta nota informativa que nos chega de lá da escola do Partido Frelimo na Matola, onde decorre então a ação da ACLIN, não é? Decorre lá a ação da ACLIN. Amanhã começa o Comitê Central. Então, um membro da ACLIN, um membro sénior também do Partido Ilustre Monteiro, acabou mesmo por questionar porque é que não se vai discutir a questão da sucessão. Muito bem, obrigado, Ilustre Clemente Carlos, e continuação de uma ótima tarde. Muito bem, continuamos então com o caso do dia. Atenção, hoje temos direito à opinião. Hoje temos direito à opinião. O caso do dia não é um programa político, não é? Não é um programa político, é meramente social. Mas hoje temos direito à opinião quando forem 21h30 minutos. Sabe, eu quando mais novo, acreditava numa coisa, não é? Acreditava numa coisa, que o elástico não rebentava. Eu acreditava que o elástico não rebentava, quando era pequeno. Mas é mesmo, como diz aquele versículo bíblico, é mesmo porque eu era pequeno. Não acreditava que o elástico rebentava. Por quê? Quanto mais puxasse, ele sempre mostrava-se, quer dizer, simplesmente esticava a sua dimensão. Eu não acreditava que ele rebentava. Mas, um dia, coloquei alguém do outro lado e eu fiquei do outro lado. A pessoa puxou, eu também puxei. Então, íamos puxando. Depois o elástico rebentou. Só que quando rebenta, bate a mim e bate a outra pessoa do outro lado. Eu estou a falar de elástico. Ei! Ilustre Monteiro.